Agora eu vou mostrar para vocês a diferença de um profissional para um cara que se diz profissional e é um meia colher. Tá? Vamos levar vocês ali agora. Então é aquilo que eu falo sempre, tá bom, gurizada? Olha aí, ó. Aqui passa um baldrame, né? Uma madeira aqui de 12 por 7, mais ou menos. Que é isso aqui que está sustentando então o assoalho da parte de cima. Olha o que o cara fez. Até aqui, mais ou menos esse cano, o cara trouxe tijolo maciço. Daqui para cima ele começou a botar tijolo 6 furos, ó. E olha o mais grave de tudo isso. Ele não isolou, tá? O pau baldrame ali, ó, a guia baldrame. Então, se eu não venho verificar e retirar todo esse aparato que ele fez aqui, essa cachopa inteira que ele fez aqui em cima, olha, gente, provavelmente essa casa iria pegar fogo bem em breve, muito rápido, tá? Aí ali, ó, isso é inadmissível em uma obra. E isso tem muitos por aí. E aí eu pergunto para ti, meu amigo, quando você pega um profissional que ele cobra o preço justo e faz bem feito, você ainda vai reclamar? Ou você vai pegar um meia boca, um marca-diabo para colocar em risco o teu bem, às vezes o teu único bem? Então é de se pensar bastante. Olha aí, ó. Isso é inaceitável. Dá uma olhada aí como já estava queimando a guia baldrame aqui, ó. Dá uma olhada nisso aí. Se eu não sou um profissional nesse momento, vamos supor que eu deixasse essa cachopa aqui, ó, né, aproveitasse essa cachopa e trouxesse a lareira e emendasse então a minha outra chaminé até aqui. Você acha que iria acontecer o quê? Com certeza já o nosso amigo perderia sua casa, porque começaria a pegar fogo aqui, ó, nessa madeira seca aqui que é uma pólvora, tá? Isso aí pegaria fogo muito rápido na casa. Com certeza. Muito rápido. Então, meu amigo, eu vou deixar uma dica para você, tá? Eu vou deixar uma dica para você, eu toco muito sempre nesse assunto. Não hesite em pegar um profissional sempre, principalmente quando você vai trabalhar com calor e tenha fogo, tá bom? 549-8150-2429, esse é o telefone do Marca do Sul para você me levar para todo o Brasil. Forte abraço para você.